No Recife, goleada do Sport contra o Grêmio. Leonardo chuta, a bola bate na trave, nas costas de Darley. Veja no replay que a bola já havia cruzado a linha quando o goleiro do Grêmio consegue alcançá-la. Sport 1 a 0. Lima cobra a falta e Alexandre Lopes completa para o gol, 2 a 0. Depois da cobrança de escanteio, Ronaldo cabeceia e aumenta para o Sport, 3 a 0, fácil. Segundo tempo agora, nova cabeçada de Ronaldo, agora completando a falta, 4 a 0 para o Sport. Depois do cruzamento da esquerda, Irani encerra a goleada, que goleada, 5 a 0. O Sport segue em terceiro, o Grêmio aparece em 19º na tabela do brasileiro.